Esse tiro de calibre 50 quase matou um dos maiores criadores de conteúdo sobre armas do mundo. Durante o teste de um rifle calibre 50, tudo parecia normal até o momento do disparo. Assim que ele puxou o gatilho, a arma explodiu instantaneamente. Um pedaço de aço atingiu seu rosto e quebrou o osso ao redor do olho em vários pontos. Mas o fragmento mais perigoso acertou seu pescoço, perfurou um pulmão e começou uma hemorragia grave. Com o sangue saindo rapidamente, ele usou a própria camisa para estancar o ferimento e correu em busca de socorro. Os médicos disseram que ele sobreviveu por muito pouco. E o mais impressionante é que toda a tragédia foi registrada em vídeo.